somos do time 98 Futebol Clube. Olá, boa tarde, Golaçô. Boa tarde, Letícia Rena, amigos de casa. O 98 Futebol Clube está de volta. O Campeonato Brasileiro faz uma pequena pausa para a gente acompanhar os jogos amistosos da seleção brasileira. Espero que valha a pena, né, mano? Ajuda a gente aí, viu? Nós temos recebido aqui no 98 Futebol Clube, Letícia Rena, várias reclamações sobre as polêmicas arbitragens nos jogos do Corinthians. Estariam os árbitros favorecendo o Timão? Nós, do 98 Futebol Clube, fomos atrás da resposta desta pergunta.